Ah! Quem é que tem o gel mesmo? Eu ponho essas bolinhas no computador. Força! Vai! Olha essa transição desse boulder agora, hein, velho. Olha lá o pé onde vai. Ó. Essa próxima, Gabriel. Tá chegando ao fim, hein? Tá chegando ao fim. Por cima do Marcelo agora, hein? Ui. Olha a parte difícil. Por cima do Marcelo agora, hein? E aí, senhor, sai daí, mano. E aí, tá chegando, calma aí. Por cima do professor Marcelo agora, hein? Chegando ao fim, hein? Joga logo, cara. Olha. E acho que agora ele não ficou, não vai ficar. Vai ficar, né? Tá no negativo ali agora. Aí, senhor, se você voltar, mano, eu te dou um beijo. Tá no negativo ali agora. Ah, tá, mil. Cadê o magnésio? Vai voltar? Ô, devolve. Vai subir, mano. Tira a mão daí, pô. Aê! Aê! Nossa, você vai. Vai, pode entrar aí, ó. 80. Todo mundo.